400 quilômetros. Eu não sei onde Jonas foi vomitado, mas ele foi até Nínive e ele começou a dizer: arrependei-vos, porque está chegando o juízo de Deus. Deus vai destruir a cidade, Deus vai acabar com essa cidade. Vocês se arrependam, vocês peçam perdão, vocês isso, vocês aquilo. Veja, era uma cidade que não conhecia Deus. Presta atenção aqui, presta atenção aqui. Era uma cidade que não conhecia Deus. Era uma cidade de um povo idólatra. Era uma cidade do povo pagão, do povo que fazia sacrifícios malignos. Essa cidade foi fundada por Nimrod. Sabe quem é Nimrod? Aquele que foi fundador de Babel. Imagina o espírito de confusão que tinha ali. Deu para entender? Ela foi fundada por Nimrod. Então veja, então era um povo ruim, um povo mau. E por onde eles passavam, eles destruíam tudo. E como eu falei para vocês, segundo os estudiosos, eles haviam matado a família do próprio Jonas. Como é que você vai aos assassinos da sua família e fala assim: arrepende-se porque Deus quer fazer alguma coisa aqui com vocês? Vai para outro canto. Esses dias eu estava assistindo um vídeo sobre, o título fala assim, o poder do perdão, e eu assisti. E mostra um rapaz, um serial killer, nos Estados Unidos, matou várias mulheres, muitas mulheres, e várias pessoas da família, no momento do julgamento, foram na tribuna falar com ele. E uns falavam assim: eu quero que você morra aos poucos. Eu quero que você vá para o inferno, que é o inferno que você merece. Outro dizia: eu quero que você sofra, eu quero que você apodreça na prisão, eu quero isso, quero aquilo, eu quero... Muitas coisas ruins, o ódio, aquele homem assim, nada, nenhuma expressão no rosto dele. E de repente, um pai disse assim para ele: tem muitas pessoas aqui que te odeiam. Eu não te odeio. O que você fez com minha filha, com a minha filha, foi terrível. Mas eu vim aqui dizer para você que eu te perdoo. O quê? Aí aquele homem, aquela mulher gelada, começou a chorar que nem criança. Ele falou: porque eu aprendi com Deus que eu tenho que perdoar você. Então Jonas estava com ódio também, não queria. E quando ele começa a falar, ele começa a pregar, ele começa a anunciar, ele começa a declarar, sabe o que tudo aconteceu? Desde o rei até o mais simples e até os animais, o rei disse: vamos fazer um jejum. Todo mundo de pano de saco, até os animais vão jejuar, até os animais vão estar de pano de saco, e nós vamos buscar um arrependimento. 3 dias. Oraram, clamaram, jejuaram, e João só esperando cair fogo do céu. Vai ser hoje, já caiu o céu do céu. Vai acontecer igual se o domingo morra. Aí Jonas subiu no lugar, a Nínive vai ser destruída. E lá estava o solão, a Bíblia fala isso. Depois leia, Jonas, leia. É fácil, rapidinho de ler. Aquele solão na cabeça de Jonas estava até meio passado. Jonas ali dormiu. Deus fez nascer uma borboleira, fez uma sombrinha na cabecinha de Jonas, ele pescou Jonas. Daqui a pouco, outro dia Deus manda um vermezinho, a borboleira morre, murcha, morre. E Jonas: eu quero morrer. E Deus falou assim: você quer morrer por quê? Por causa dessa plantinha aí, que não foi você que plantou, ela nasceu, que ela morreu. Você tá chateado, magoado, e quer morrer por causa de uma plantinha? Eu quero mesmo. Ele falou: meu Deus, eu quero morrer. Mas isso é motivo? É motivo, sim. Porque ele não deu nada. Mas Deus falou assim: Jonas, você ficou com dó da borboleta, você ficou com dó das pessoas aí, meu filho. É, eu só sabia que o senhor era misericordioso mesmo, que o senhor não ia fazer nada disso. Deus se arrependeu, Deus mentiu, Deus falou e não cumpriu. Era segundo a
uma mudança de sentença. Queridos, escreva no papel a sentença que você quer que mude. Você tem visto em mim o que aconteceu nos últimos 2 anos, e na minha família e no nosso ministério. Então, queridos, veja o que Deus tem que fazer. Isso aqui, para uns, fala assim, mas que palhaçada, que palhaçada. Não tem problema. Eu sei que o que eu estou fazendo, eu estou me enxergando. Não importa. Não importa. Ah, eu era palhaçada. Não tem problema. Mas eu quero mostrar para Deus que eu me humilho. Não quero mostrar para você. É para o Senhor isso aqui. Não é para você ver. E você não está fazendo para eu ver. Olha, glória a Jesus.
Ótimo.